Mari Fernandes. Tô lutando contra essa vontade de ligar. Caio Teclas CDs. Tive que ter seu número, mas tive que apagar. Escrevi, te amo e desisti de enviar. Te mandei embora pensando que ia voltar. Você botou um ponto final. Eu só queria chamar sua atenção. Confesso, sem você eu tô mal. Agora tô chorando sentada no chão. Quem é o louco entre nós? Quem é o louco entre nós? Você quem se foi pra não mais voltar. Caio Teclas CDs. Eu não sei